Pessoal, eu tenho aqui, como eu já mostrei para vocês no meu canal, um bebedouro que eu uso para alimentar os beija-flores. Agora eu vou mostrar para vocês que eu estou preparando aqui a solução, mostrar para vocês o preparo da solução para alimento desses bichinhos. Aqui eu pego, coloco, para cada litro d'água eu coloco aproximadamente 7 colheres de sopa de açúcar, deixo ferver por alguns minutos para que fique bem esterilizada a solução. Tá aqui para vocês, água fervendo, já com açúcar, o composto de açúcar. E feito isso, pessoal, eu deixo esfriar. Você não pode pôr de maneira nenhuma o líquido para esse animalzinho precioso se alimentar. Colocar o líquido em recipiente plástico quente. O que é que você tem que fazer? Você tem que esperar esfriar. Quando esfriar, aí você coloca no recipiente que você vai guardar. Aí pode ser no plástico mesmo. E aí todos os dias você põe a porçãozinha no recipiente para eles tomarem. Sempre se lembrando que isso tem que ter o máximo de higiene para que os bichinhos não venham a sofrer. Tá aqui já preparada a solução. É só esperar esfriar e depois servir aos nossos passarinhos queridos. Se você gostou, não se esqueça de dar o seu like, de se inscrever em nosso canal, e você pode comentar também. Muito obrigado, ok? Fique com Deus.